Se alguém me ama, guardará a minha palavra. Eu e o meu Pai o amará, e nós viremos e faremos nele a nossa morada. A grande graça é que Deus quer fazer morada em nós. Deus quer habitar em nós, Deus quer morar em nós. Às vezes a gente se sente que estamos sozinhos nessa vida. Caminhamos sozinhos, mesmo tendo pessoas ao nosso lado. Mas quem está em Deus não está sozinho. Porque Deus faz morada no nosso coração. Deus deseja realmente habitar em nós. Mas é apenas uma condição. Nós precisamos amá-lo. E se alguém o ama, guarda a sua palavra. Veja, não é amar da boca para fora. Não é dizer que amamos, ó Senhor, eu te amo. Nem precisa dizer, não. O amor a Ele é manifestado quando nós guardamos a sua palavra. Então, é preciso primeiro ouvir sua palavra. E ouvindo a sua palavra, guardá-la, praticá-la, vivenciá-la, colocá-la de fato em prática. Em tudo aquilo que nós fazemos, em tudo aquilo que nós realizamos. Por isso, o meio de Deus habitar em nós é mergulhando na sua palavra. É a sua palavra permanecendo em nós e nós permanecendo na palavra de Deus. Porque permanecer na palavra de Deus é mergulhar nela. É permitir que ela fale, que ela direcione, que ela impulsione tudo aquilo que nós fazemos e tudo aquilo que nós realizamos. Se alguém não me ama, com certeza não guarda a minha palavra. Nós reconhecemos que no mundo não há o amor de Deus, porque o mundo não guarda a palavra de Deus. O mundo tem sua própria palavra, suas palavras, as suas próprias direções. Mas a direção para um discípulo de Jesus, para um servo de Deus, é a palavra de Deus. Vivida, meditada, guardada, de modo que essa palavra ela vá nos mexendo, nos tocando, nos direcionando e nos dando sempre a razão de viver. Por isso, nos apliquemos hoje no amor a Deus. Amemos a Deus com toda a intensidade da nossa alma e do nosso coração. Mergulhemos na sua palavra, porque só Ele tem palavras para nos dar vida. E a palavra dEle vai morar, vai habitar em nós, e nós seremos um com Deus, e Deus quer ser um conosco. O que precisamos é deixar Ele morar em nós. Que a palavra dEle esteja em mim, esteja em você. Que a palavra de Jesus permaneça em nós. Que Deus abençoe você.